Essa é uma equipe da cidade de BH. Isso. A dupla escolheu ser eliminado para tentar completar a pista com seu cachorro sem criar um conflito com o dog. Assim, ela pegou o brinquedo e mostrou a evolução do cachorro em pista. Uma vez que a gente não é permitido o condutor entrar com nenhum.